Pois é, você que está em casa agora deve estar pensando que nós estamos num casamento, mas não. Nós estamos aqui para falar de uma moça que é um sucesso na internet e na literatura. Quem? Raquel Pacheco. Você conhece esse filme? Raquel Pacheco não, mas você de casa, se eu falar assim, ó, Bruna Suvicinha, você sabe quem é. Esse Veneno do Escorpião, no qual conta relatos do seu duro trabalho de corte. Será que nós iremos conseguir colocar sentadinha Bruna Suvicinha, Raquel Pacheco, em uma cadeira da Academia Paulista de Literatura? Qual seria o número da cadeira dela? 69? Não, não gasta todas as pedras. É, eu vou fazer na hora, né? Esse aqui é o flat, onde vários clientes deixaram marcas da paixão. Olha só, dois clientes aí. Dois clientes. Você sonha em sentar e ocupar alguma cadeira na Academia Brasileira de Letras, ou Academia Brasileira de Letras, ou Academia Brasileira de Letras? Não, não é sonho. Mas o Pânico vai realizar esse sonho pra você. Sim. E você vai sentar na cadeira 69 da Academia Brasileira. É verdade. A cadeira de pau. Se entrar, você vai gostar. Por que é isso? Por que eu tô me sentindo à vontade com essa roupa? A roupa da... você pode tirar então, fica tranquila. Pode abrir o botão. Muda a trilha, vai. Não é festa, você não vai ver artistas, você não está vendo artistas nesse momento. Você está vendo a escritora? Ou a nova Paula Coelho do Brasil. Exatamente, até o cavanhaque é igual, só que o dela não é branco. Bruna Suvicinha vai virar até filme. Luana Piovani foi cotada para fazer o papel. Cléo Pires, quem mais? Mel Lisboa. Você espera um longa ou você espera um curta? Um longa. Um longa, mais gostoso. Agora você é dona de casa hoje, o que você faz em casa? Eu lavo, faço, só não cozinho. Só não cozinho. Como é que seu marido consegue entender, assim? Ah, porque ele me conheceu fazendo o programa. Ele era meu cliente, então ele acabou aceitando, né? Então ele era cliente fixo, né? Durante muitos meses. Ele fez até de programa. Você dava desconto pra ele, alguma coisa assim? Tinha alguma... Não, só dava, tio. Não, o desconto. Desconto, desconto. Mais um cliente saindo, mais um cliente, tudo bem? Tudo bem, buddy. Gostou? Foi legal? Foi legal. Foi bacana? Foi. Não sei do que ele tá falando, mas... Você, hoje é escritora, já foi garota de programa. Mas amanhã, se o negócio é apertar e ficar a dura coisa, você começa do zero ou encara de frente? Encara de frente. Tô duro? Tô duro. Ah, que pena que não é comigo, não dá mais. Nessa idade não dá. Foi com o doutor lá no meu, ó. Sete vezes? Não, uma com bem calma. Sete, aqui tem seis, seu burro. Não sabe nem contar. Você pensa em ter filhos, não? Penso. Mas se os amigos chamarem eles de filho da puta? Você é a Bruna Suvicinha, que é um sucesso de venda com seu livro Doce Vampiro. Não, O Doce Beijo do Escorpião. É a idade. Vampiro. Entendeu? O vampiro lembra de chupada. Tem uma infinidade de pessoas que já escreveram livros, como Karina Bach. Já leu o livro dela? Gostou? Já leu o livro dela? Da Academia Brasileira de Letras. Desde 1980. Exatamente, até quando ele perecer. É verdade. Né? Você está envolvendo praga? Não. Mas precisa alguém perecer, senão ela não entra assim. Você acha que para entrar tem que estar... Olha só. Repórter Vesco Imortal. Qual que é o seu nome? Desculpa. Você não me conhece? Eu não te conheço. Ignorante. Eu não te conheço. Eu me conheço. Eu não conheço. Você conhece a Bruna Suvicinha? Mais ou menos. Ah, tem que conhecer também. Ela já vendeu 80 mil cópias. Em dois meses. Não é o grande mediocre, né? Então, deixa ela entrar na academia direto. Olha só, Bruna Suvicinha, Raquel. Não depende de nós de entrar aqui no prédio. Como é que faz pra entrar na academia de letras? Ah, tem que se candidatar. Mas ela já não sendo na minha vaga, tudo bem. Não se liga, então. Bom, você precisa envelhecer pelo menos mais uns 40 anos. Olha só a obra última. Aqui, essa aqui, ó. Você pode ler? Pô. Então, lê esse aqui, esse pedaço aqui que é bacana. Hoje aprendi duas novas posições. Na primeira, o cliente me colocou deitado de costas, com as pernas para trás, como se eu fosse dar uma cambalhota. Parecia até um bebê quando a mãe vai passar calcinha na... Calcinha onde? Você gostou do livro? Gostou. É bom, bom livro, né? Dá um selinho, né? Pode dar um selinho. Dá um selinho, vai lá. Vai, dá um selinho. Um selinho. Ah! Bonitinha dele ali, ó. Brasileiras e brasileiros, estou aqui com meu livro.
José Sarney, os marimbondos de fogo. Eu nem perguntei nada, já começou a fumar a primeira vez que aconteceu. Isso já aconteceu no Clodovil, já. Já aconteceu também no Bel. No Bel do Chiclete com Banana. O motorista tá marcando. Ô, Silvio. A minha barba é onde? Vai se voando. Oi. A moça é escritora. A moça tem talento. Veja só o tamanho do talento dela. Você poderia ceder a sua cadeira para Bruna, sua bichinha? Mas é claro, essa moça, inclusive, já coloquei aqui o número para ela. Vamos lá. Bruna, sua bichinha, e seu livro, O Doce Veneno do Escorpião. É uma menina corajosa e valente. Há muitos anos já fui seu cliente. Ô, Silvio. Que Silvio? Chá, que os imortais não deixaram Bruna entrar no chá da tarde deles. Nós fizemos o nosso chá da tarde aqui fora. É o chá da tarde do Pânico dos Imortais. Mas vários imortais já não estão de lá aqui. É verdade. Tá entendendo? Então agora eu tô pensando em colocar a Rua Augusta, a Rua Aurora em São Paulo. A pessoa... Doce Veneno do Escorpião. Oh, deve ser um belo livro. Vou ler. Se eu ler, vai acordar já. Mas eu não te dei não, moço. Não dei não. Não vou dar não. Gastou. E compra R$20 na valia. Deixa a gente entrar na academia. É só uma vaga que ela quer, pode ser no 2S. Agora ela é escritora. Ela é escritora, ela quer pegar na pena, na janeta, ela chama. Por favor, se não conseguir entrar na academia pelas formas, pelas vias naturais, você vai ter que entrar pelo teste do sofá. Tudo bem, né? Mas você não era ex-garota de programa, vai voltar à vida? Imortal. É verdade, mas você de casa vai continuar nos assistindo. Vocês aí, a gente aqui sentado nesse velho branco, porque... A praça é nossa! Ela é muito nossa, gente! Nossa senhora, você tá batendo um bolão, hein, gata? Mas sabe quem bate um bolão também? Mesmice, a cerveja que bate um bolão. É o seguinte, gata, mesmice é aquela cerveja, sabe, o começo da cerveja, que sempre dá um close de bunda bem legal, sabe? Hein? É, cerveja no comercial que dá um close bem legal. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Essa é a cerveja que o comercial... Esse é o típico comercial de cerveja. Vocês já notaram que todos os comerciais de cerveja são idênticos? Bunda, pagode, futebol, praia, em todo lugar, não é isso? É a Kaiser está mudando também. Agora, a Kaiser está mudando toda essa história. Por quê? A Kaiser sabe que tomar cerveja é muito mais do que bunda na praia, dona Sabrina. É verdade. Tomar cerveja é celebrar bons momentos da vida. Então, não sai daí, porque no próximo break comercial, agora, nesse break, vocês vão ver todos os filmes da nova campanha da Kaiser, que está muito legal. Porque agora é o fim da mesmice. Viva Kaiser! Olha os comerciais novos da Kaiser nesse break. Daqui a pouquinho a gente volta. Pode rodar o comercial, daqui a pouquinho a gente volta. Chama o Michael Bibi.